Olá pessoal, muito boa noite a todos. Eu sou o biólogo Igor Maquieira e você está aqui no meu canal, Ciência e Meio Ambiente. Obrigado pela presença, pela participação. Pois é, temperatura tropical mensal mais fria em mais de 10 anos, tá? E a tendência do hiato, né? A tendência dessa pausa nas temperaturas ali da uma região da troposfera continua, tá? Continua. Então vamos dar uma olhada aqui nos dados do grande doutor, tá? Do grande doutor Roy Spencer, tá? Deixa eu carregar aqui. Para quem não sabe, o doutor Roy Spencer, ele é um meteorologista, principal cientista pesquisador da Universidade do Alabama em Huntsville e líder da equipe de ciências dos Estados Unidos para o radiômetro de varredura avançada de micro-ondas do satélite Aqua da NASA. Tá? Um abraço para ele lá, certo? Uma excelente pessoa, um excelente cientista. Sabe, é um catedrático, não tenho o que comentar, né? Só elogios para ele, parabéns. Vamos dar uma olhada, no, nos dados aqui, vamos lá. Então, gente, lá do Dr. Roy Spencer, temperatura tropical mensal mais fria em mais de 10 anos, tá? Então, anomalia de temperatura troposférica inferior, a LT média global da versão 6.0 para junho de 22 foi de mais 0,06 graus Celsius, tá? Abaixo, novamente, do valor de maio de 22 de mais 0,17. Então, essa frieza tropical, vamos dizer assim, a anomalia tropical para junho foi de menos 0,36 graus Celsius, tá? Que é a anomalia mensal mais fria em mais de 10 anos. O junho mais frio em 22 anos e o 9 de junho mais frio no registro de satélites em 44 anos. Tal então, gostaria de ver, por exemplo, o senhor André Trigueiro comentando a respeito desses dados, tá? Mais precisamente a respeito disso aqui, porque a nova pausa ela se estende para 7 anos e 10 meses. Periodicamente eu venho divulgando esses dados aqui, esses dados é da UHV6, tá? Justamente de setembro de 2014 a junho de 2022. Vocês podem ver, não precisa ser nenhum catedrático, né? Aqui trend menos 0,01 graus Celsius e menos 0,08 graus Celsius barra century. Ou seja, confirmando a tendência, né? Dessa queda das temperaturas globais logo após o super dos supers El Niños, tá? Que está justamente bem descrito no gráfico aqui, ó, tá? Aqui. Eu já demonstrei esse gráfico por completo, também pegando o ano de 1998, se eu puxasse um pouquinho aqui para trás, com outro super El Niño, tá? Então, após o El Niño, as temperaturas justamente demonstraram o que? Uma queda, tá? Uma queda. Então, a nova pausa se estende de 7 anos e 10 meses. Lembrando que nós tivemos a outra pausa que começou logo após o evento do El Niño em 1998, tá? Então, justamente são esses dados aí que eu queria demonstrar para todos vocês. Se gostou do conteúdo, gostou mesmo? Não deixe de se inscrever então aqui no canal. Você está no Ciência e Meio Ambiente. Compartilhe bastante. Dê aquele like, o joinha, ative as notificações. Quem puder realizar essa colaboração, o link já está na descrição.
Ciência e Meio Ambiente aqui no meu outro canal, o Alerta do Tempo. Conteúdo com qualidade, veracidade, verdadeira metodologia científica séria. Perdão, me engasguei aqui. Vocês só encontram o Ciência e Meio Ambiente e lá no Alerta do Tempo. Forte abraço, fique na paz, tamo junto. Divulgue bastante aí o material.